carinho para a Ilha Solteira. Participando aí no primeiro São Paulo. O público, o Paulo Paca, o Paulo de São Sebastião. Aí, todo carinho, todo o capão da Ilha Solteira. Pedimos aí todos os integrantes da banda marcial de São Sebastião rapidamente lá na sede falar com o maestro Ricardo. Por favor, os componentes da banda marcial de São Sebastião. Banda marcial de São Sebastião, todos os integrantes lá na sede da banda falar lá com o maestro Ricardo. Rapidamente, os integrantes da banda marcial de São Sebastião.